E aí, meus amigos do YouTube, certinho? Encontrei uns cão aqui. Vem cá. Vem cá. São os caçadores. Estavam caçando. Vem cá. Vem aqui, vem. Vem. Vem cá, vem cá. Olha os bichinhos, olha os bichinhos. Vem cá. Olha só que incrível aqui nessa casa abandonada. Tem um rio. Olha o riacho. O lugar aqui é muito bonito mesmo. Uma ponte, estou em cima da ponte. Os cachorros aqui. Aqui é bem longe de tudo. Os cachorros estavam. Parece que estava caçando alguma coisa por aí. E. Já convido a você que não é inscrito no canal que se inscreva, deixa aquele like bonito. E vamos chegar ali na casa. Dar uma olhada ali. Que tá numa fazenda, olha que lugar maravilhoso. É, faça o seu comentário, o que, que você acha? É ou não é muito bonito o local aqui? Ainda mais com o rio aqui perto, né? Olha aqui o cachorro. Olha, cachorro bonito. Vamos mais lá perto. Vê? Eu tinha passado esses tempos atrás aqui, feito um vídeo. Tem um vídeo no meu canal aqui referente a essa casa, só que eu não consegui gravar ela. E hoje eu vim com mais tempo. Tô tentando mais tempo aqui pra conseguir gravar o vídeo da casa. Acabei de passar a cerca aqui. Tive que ir pra por cima da cerca. Olha que local bonito. Já vai deixando aquele like, porque isso aqui é mesmo uma maravilha. Muito bonito o local, a casa está abandonada basicamente aqui no meio do nada. Vou filmar um pouco por fora aqui dela. Tá meio que um banhado aqui no chão. Ó. Aí tem que ter um pouco de... Olha só que casa bonita. Eu gosto do designer que foi feito essas casas. Ela tem assim um... como é que eu posso dizer? Uma forma de enxergar ela que é casa antiga mesmo, sabe? Tipo, dá pra ver que a casa é antiga. E... ela é diferente. Não é só questão do designer que foi feito ela, sabe? Não é só questão disso, é... ela... por a gente conhecer essas casas antigas já e o formato que elas foram feitas. Estou tendo um pouco de dificuldade aqui para caminhar. No meio do banhado. Ainda bem que eu sou ligeiro. Aí ela... Ô banhadinho. Mas que eu não me sujo os pés aqui. Aí que eu já vou chegar no outro lado. Ah. Ela é diferente, né? Olha essa coisa mais linda. Olha lá. A forma que ela foi feita, assim, o telhado, as paredes, né? É isso que faz com que a casa fique diferente de outras casas. Mesmo. Muito incrível mesmo aqui, muito incrível. Olha só, o local aqui é... tudo por volta, é fazenda, né? Fazenda, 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 fazenda. Vai embora. Agora tô rodeando em volta da casa aqui pra gente dar um... um 360, olha só. E a casa aqui, pelo que eu vi, ela tá muito tempo abandonada. E até falei com o senhor que mora aqui perto da casa. Ele disse que ela tá muito tempo abandonada e eu vou ver se consigo um acesso para entrar aqui dentro aqui. Olha só. Aqui é o banheiro. Olha o banheiro. Vai ver que já faz décadas, olha, dá pra entrar por aqui por dentro do banheiro. Décadas que ninguém usa. Olha aqui. Cama. Aqui é um quartinho. Agora eu coloquei o flash aqui pra facilitar. Dá pra ver que aqui tem uma cama bem velha. Já deixa esse like bonito, olha só que cama legal. Parece que é feita de taquara até. E... aqui tem uma cama, ó, a escada que vai pro forro. Depois vamos subir lá.
Aqui dentro da casa tem vários móveis antigos. Deixa eu usar aqui a lanterna. Minha lanterna tá meio com um problema, tá? Olha só. Deixa eu tentar aqui, peraí. Daria um pouco. Móveis antigos aqui, um fogão super velho. Olha esse fogão, super velho mesmo. Chaleiras, né? E outra, uma pia bem antiga também, olha só. Um relógio, uns quadros. Aqui tem um certificado. Certificado. 1980. Mas não dá pra saber, né, certo? Os desenhos. Aqui tem um guarda-louça muito antigo. Uns livros. Incrível, né? Os livros aqui é livros de matemática, segundo grau. O outro ali. Novo manual de português. Mais umas outras coisinhas aqui, um relógio. Muito legal, né? E aqui tem uma chapa de fogão embaixo aqui. Vamos ver aqui. Nossa. Olha só. Aqui um banco. Porta da frente, um quarto bem bagunçado aqui. Esse quarto cheio de coisa antiga aqui dentro. Olha, o bidezinho bem antigo. Não tá precisando eu usar o flash aqui. Vou desligar um pouco. Muito antigo mesmo, umas roupas. Velha, aí o pendurado, ó. Um bidê, olha só o bidê que legal. Um relógio bem antigo, uma lata. Não, relógio, parece ser um relógio, mas não é uma foto. Uma lata bem antiga também. Aqui um bidê, olha que bidê legalzinho. Bem antigo esse bidêzinho, olha só a fechadura aqui. Pra ver que é bem antigo. A cama esbuchada, que parece que passou um dinossauro aqui. A janela. As roupas bem antigas. Também. Realmente, uma colher aqui no chão. Olha essa colher. Dá pra ver. Um saleiro. Continuamos aqui. A porta, o trinco da porta, né? O trinco bem forte, resistente para garantir que ninguém entre. Vamos usar a lanterna aqui de novo agora, o quê? Ver se ela vai me ajudar alguma coisa. Nesses lugares fechados tem que usar o flash, ó. Aqui tem umas sujeiras no chão. Olha aí. Uns pedaços de madeira. Ali, ó. Olha os morcegos. Olha o tamanho dos morcegos. Olha ali. Nossa, não vou clarear nele pra ver se eles ficam quietinhos lá. Vendo cocô de morcego ali. Né? Ali tem um negócio de uma pia antiga. Ali um banco. Então nesse quarto aqui eu não vou filmar muito pra não espantar os morcegos, deixar eles quietinhos. Aqui uma bomba de chimarrão, ó. Legal, bomba de chimarrão. Sandália. Bastante coisa antiga aqui. Um caderno aqui, ó. Olha esse caderno aqui. Um caderno é um. Não sei o que é. Não, não é caderno, não sei como é. Um. Olha. Contabilidade básica. Coisas antigas aí.
Minha lanterna tá me aloqueando. Quero uma outra lanterna pra mim. Olha só que legal essa pia que eu mostrei antes. Vou mostrar de novo aqui dentro agora. Olha só. Bem legal a pia, né? Bem legal mesmo. O fogãozinho, olha que legal o fogãozinho com umas panelas de ferro. Bem legal o fogãozinho, né? Deixa aquele like bonito se tu gostou do fogão, ó. As janelas. Aqui não tem. Ai, tem que funcionar. Os cadernos. Uma cuia. Dá pra ver que vai ser de criança estudar. Os livros. Física 1. E. Bom, se você sabe certo anos que desses livros aí, dá um grito. Aqui tem mais os caderninhos. Mas nada assim. Parece um certificado de alguma coisa. Certificado de. Pedro Pereira da Silva. Provavelmente seja o proprietário aqui. 79, 1979. Aqui o forro, uma gaiola de passarinho lá atrás. Vamos ver no forro o que que tem ali. Forro aqui já tá bem. Olha o morceguinho, ali. Ah, bichinho, fica bem quietinho aí, tá? Vamos passar, mas ele vai ficar quietinho. Também avançando, tá tudo certo. Quero ver se não tem mais morcego aqui. Bom, no forro aqui tem umas roupas. Um monte de morcego, um monte de morcego. Eu nem vou ficar muito tempo aqui, tá? Muita quantidade de morcego aqui. Vou ter que zarpar, porque esse negócio tem muita pulga. Morcego dá muita pulga. Ó. Muita pulga mesmo. Meu Deus, eu peguei uma quantidade enorme de pulga na minha roupa, que eu vou ter que bater tudo. Tá horrível. Tive que sair correndo lá de dentro. Não dava pra aguentar. Dá uma olhada só. Fiz a horrorosa mesmo. Eu vou ter que bater toda a minha roupa. É os morcegos, eles têm uma quantidade enorme de pulga. É incrível, incrível, incrível. Vou passar aqui você esse barro de novo. Mais rápido que antes, porque eu vou ter que bater minha roupa aqui. Então tá. Olha a casa, muito legal. Show de bola. Encontramos várias coisas legais. Deixa aquele like bonito. Eu tô na disparada aqui porque eu vou ter que tirar a roupa e vou ter que bater tudo aqui pra tirar as pulgas aqui. Misericórdia. Coisa horrorosa. Valeu. Até o próximo vídeo. Meu Deus, tive que tomar um banho no rio. E eu tava com uma quantidade enorme de pulga. E olha a minha blusa. Tive que molhar minha blusa e botar ali. De tanta pulga que tinha. Os morcegos, tava horrível. Tive que correr. E agora tenho que esperar secar minha roupa. Foi terrível a coisa.